Rapaz, tá tudo vazio aqui, ó. Tudo vazio com pão de O2. E aí, a... Que foi, Cris? Por quê? Tudo vazio, né? Pão de O2 funcionando. E aí, tira? É, tira. Vai tirar, bota no... Bota, liga o... Não, é. O que foi que aconteceu lá dentro? Respira. Bora. Bora, peraí. Respirador, hein? Eu chego no hospital com um paciente infartado, com fibrilação ventricular, depois de ser reanimado mais de uma hora, e o hospital dizer que não tem leito. Filma ao redor aí, filma ao redor aí, pra você ver. Vê pra mim de novo. E a enfermeira dizer que a direção disse que a cardiologia está fechada, o único hospital que é referência para cardiologia no SUS, dizer que está fechado, pois o paciente vai ficar aqui, sob a responsabilidade do hospital. Estou aqui aguardando a equipe médica vir assumir o paciente. Bom, dizendo que sendo a maca do SAMU, respirador do SAMU, monitor do SAMU, para que o hospital fique, o paciente tenha assistência. Filma um. Estou dentro do hospital há mais de 15 minutos e ninguém aparece para assumir o paciente.